foragido da justiça da cidade mineira de Águas Formosas, ele foi preso no estado da Bahia. É, funciona de forma internacional, mas funciona aqui também de forma interna, né? A prisão foi realizada durante uma operação em Medeiros Neto, que é no extremo sul baiano, e o Fantoni vem repercutir isso aqui. Minas, Bahia, Fantoni. É, Nicomedes, a gente sempre fala aqui do acordo da Tríplice Divisa, Minas, Bahia, Espírito Santo, e funcionou agora na Bahia. Um cidadão de 29 anos, que era foragido da justiça em Águas Formosas, aqui no Vale do Mucuri, por crime de homicídio, ele estava na cidade de Medeiros Neto e a polícia fazendo aquela ronda preventiva, abordagem às pessoas, e aí quando fizeram o contato com o cidadão, ao consultar, o nome dele estava lá, mandado de prisão em aberto. Ah, mas o senhor tem um mandado de prisão em aberto lá na cidade de Águas Formosas, o pessoal está procurando o senhor lá. É, aí faz isso o quê, né? Teve que ser levado para a delegacia, ele foi levado para a delegacia para que pudesse cumprir aquelas formalidades do auto prisão em flagrante e depois ser recambiado. Agora que está se aguardando é que ele seja transferido para a cidade de Águas Formosas, para o presídio, ficar à disposição da justiça e responder por esse crime de homicídio. Então, Nicomedes, não adianta essa questão de sair de Minas, ah, vou esconder na Bahia, não tem jeito. No Espírito Santo está muito facilitado esse fluxo e há uma interação constante, inclusive existe até evento, Nicomedes, você não sabe, existe um evento anual entre os três estados, as polícias dos três estados, Minas, Bahia e Espírito Santo, é feito um evento anual justamente para ajustar essa ação operacional. E isso vai funcionar muito agora para dar paz e tranquilidade no final de um ano, em que há um fluxo maior de pessoas de Minas para a Bahia, para o Espírito Santo e vice-versa. Então isso vai funcionar muito para facilitar as ações de segurança pública. É, tá aí. A tríplice divisa é Minas, Bahia e Espírito Santo. Nesse caso aí, uma ação da Polícia Mineira e da Polícia Baiana, né? É. Pessoal. É o mesmo raciocínio que eu falei aqui na reportagem trazida pela Alessandra, que funciona do ponto de vista de quem sai daqui para outro país, né? Quem sai do estado de Minas vai para a Bahia ou comete o crime na Bahia, vai para o Espírito Santo e aí acha que vai ficar impune, não tem jeito. Obrigado, Fantoni.